Ô, Tonei! Ô, Tonei! Imagina quando for um elefante, hein? Vai lá dar uma olhada. Acho que é. Achou? Achou! Achou! Achou ela. Achou! Mostra ela! Mostra ela! Não! Mostra ela primeiro! Vai aqui no banco, ó! Ela é essa daí, rapaz! Ela tá aí, aniversário! E ela vai pra lá, ela é o que? Repórter? Não, mas ela já foi pra lá, ela volta mais. Né? Ela vai voltar. Ela vai voltar. Tá voltando. Ela não mexe, já que você tá voltando, ela volta. Ela tá vendo, ela tá só reta assim. Não, não, não. Ela é assim mesmo. Ela é assim mesmo. Qual é? É a canina, né? Ela é canina, né? É, não, ela é só agressiva, né? Diz que canina não é pra... Tá pra levar a bebida, não é? É? Pode levar a bebida, não, ainda. Pode levar. É bebida, mas é tipo o picote, o biscoito, da criança, né? Com a guia. Ela podia. Mas é bebida, comida, não. Mas ela é sua. Relaxar um pouquinho, né? Ela tá dando pra mim subir, né? Ela só um pouquinho. Só vou relaxar dentro das crianças. E aí, família? Tô junto misturado, né? Naquele pico aí, mano. Quem é que não quer um bagulho desse aí? Ficar sossegadão aí, ó. Tudo tranquilo. Olha o verdão, olha só o Heineken. Você vai ter uma árvore de Heineken. Ó. Você vai ter uma árvore de Heineken. Tudo tranquilo. Aí, ó. Coisa melhor que essa? Não tem, mano. Aí, ó. Só sossego, olha lá. Olha o menino brincando na piscina. Olha que paraíso da zoa, mano. Tudo isso mesmo, filhão. E outra, uma geladinha que não pode faltar, né? O churrasquinho já tá no gatilho. Todo nosso misturado, família. É isso mesmo, viu? Isso se chama Ilha do Paraíso. Isso é só de uma que eu tô indo, viu? Vou sair de casa agora. Porque hoje ainda tem mais. Já já eu chuto por aí, filha. Naquele pique, tá ligado? É nóis, família. Salve, salve de Negão CH. Tamo junto e misturado. Esse pique mesmo, tudo boladão, tá ligado? Ó, gente, só lazer, ó. Luiz ali. A Julinha, ó. Ó, mudou ali. Ei, paixão! Ei! Ó, Ilha do Paraíso. Aí, família, explorando aqui a localidade, tá ligado? Aquele pico, ó. Topado. Top demais o lugar, mano. Top mesmo. É isso mesmo, tá ligado, né? Olha. Pode vir que o negócio é bom aqui, filho, ó. Olha. Topadão.
Tá doido, maluco. O outro também. Caralho, mano, olha aí, ó. Tá um pato. Pula aí, pô. Nada aconteceu. Pra subir. Pra subir, eu pego tua mão, pô. Pra subir, tem um bagulho que apoia. Aí, ó. Vai, essa vai pular aí, pô. Ô, Luiz, não. Vai. É lá, família, tamo junto, tá ligado? Aí, ó, aqui é a ilha, mano. O bagulho é assim, ó, rodeado de água. Topadão. Conheci ela, mas conhecendo hoje, mil graus. Nada a falar contra. Só positividade. Aí, ó. Tem um parquezinho ali pros meninos, tá ligado? Aquele jeito, ó. Tem aqui, se você quiser comprar uma paradazinha aqui também tem, ó. Tem aquela árvore ali, ó. Vende tanga, vende biquíni. Olha lá. Oxe, bem que da ilha Calixto, é? Olha aqui, ó. Já tem aqui uma sapinha. Vou fazer ela virar. A gente não beija o sapinho pra virar, né? Princesa. Aí pronto, tá aqui. Dá um beijo nela. Virou. Princesa. É lá, família, era aquele pique. Tamo junto e misturado. Aí, ó. Lá, você da sua, mano. Aí, ó. Tem mais que tu pode explorar, tá ligado? Vai um devagarzinho naquele pique, né? Tamo junto e misturado. Vou dar um pause aqui agora, vou tomar uma gelada e partir pra outra caminhada. É lá, gente.